escrever o que vai no coração, sentimentos que estão dentro de mim, frases soltas pra contar, tanta coisa pra dizer, conversar sem me importar com o porquê. Basta crer estar em oração, confessar, reconhecer. Eu aceito, ó Deus, minha condição. Quero estar a você que nos assiste da sua casa,
É muito bom ter você aqui de volta, para juntos nós podemos estudar um pouco mais da Palavra de Deus. Como você que já está acompanhando sabe, nós estamos numa série estudando o livro de Jonas. Já estudamos o capítulo 1, o capítulo 2, e hoje nossa intenção é estudar o capítulo 3, também um capítulo curto desse livro tão especial. Antes de nós lermos e falarmos sobre o texto, eu convido você a fechar seus olhos para uma palavra de oração. Senhor Deus, amado Pai, muito obrigado por mais esse final de semana que tivemos e agora por essa semana que está se iniciando. E pedimos, Senhor, que o Senhor esteja conosco ao estudarmos a Tua palavra, que ela toque ao nosso coração, mas não só isso, para que consigamos colocá-la em prática na nossa vida, que ela seja a realidade viva em nós. Em nome de Jesus. Amém. Bem, mais uma vez, é muito bom ter você aqui para estudarmos juntos a Palavra de Deus, em especial esse livro, que é um livro muito especial, um livro muito interessante, muito curioso, cheio de nuances diferentes, que é o livro de Jonas. E nós estamos aqui no capítulo 3 desse livro, lembrando vocês aí o que aconteceu no capítulo 2, né? Vamos fazer uma retrospectiva. No capítulo 2, o famoso capítulo onde Jonas está dentro da barriga de um grande peixe e ele faz aquela oração a Deus. E eu mostrei uma perspectiva um pouco diferente dessa oração, onde parece que ele não está sendo tão sincero, né, nessa oração que ele faz. Ou se ele está sendo sincero, ele prefere estar na barriga do peixe do que estar pregando. E acaba o capítulo 2 com a seguinte afirmação, no versículo 10, de que o Senhor falou ao peixe e ele vomitou Jonas na terra. Então, nós começamos o capítulo 3 do livro de Jonas, lendo nos dois versículos iniciais as seguintes palavras. A palavra do Senhor veio a Jonas pela segunda vez, dizendo: levante-se, vá à grande cidade de Nínive e pregue contra ela a mensagem que eu lhe darei. Aqui nós temos, mais uma vez, aquela expressão que aparece no início do livro, no capítulo 1, onde é dito que veio a palavra do Senhor. E além disso, é dito para Jonas, para ele, cum, para ele se levantar, e lech, ir. Então Jonas tem que se levantar e ir. Só que dessa vez, diferente do que a gente vem visto até então no livro de Jonas, o livro diz, no capítulo 3, no versículo 3, que Jonas se levantou e foi para Nínive, né? Dessa vez ele obedece a Deus. E o texto, no versículo 3 e o versículo 4, diz assim: Jonas se levantou e foi a Nínive, segundo a palavra do Senhor. Ora, Nínive era uma grande cidade muito importante diante de Deus. Eram necessários 3 dias para percorrê-la. Jonas começou a percorrer a cidade caminho de um dia e pregava, dizendo: ainda 40 dias e Nínive será destruída. Então, olha só que curioso que nós lemos já aqui no início do capítulo 3. É dito, nos versículos 3 e 4, que Jonas vai, obedece à palavra de Deus, aquela palavra que vem logo no início do capítulo, e ele vai e prega. Só que tem um detalhe importante que é dito aqui, né? No versículo 3, é dito que Nínive era uma cidade muito importante para Deus. E aqui, literalmente, lá no hebraico, fala que era uma grande cidade, na verdade. E uma cidade de 3 dias de trajeto. Então, eram necessários 3 dias para que ela fosse percorrida. E é curioso esse par de palavras. A Bíblia é cheia de pares de palavras que aparecem combinados. Isso não é à toa e é importante a gente repará-los. No livro de Jonas, uma única outra vez aparece a combinação grande com o número 3. E essa outra ocorrência é em referência ao grande peixe, porque é dito que o peixe era grande e Jonas ficou na barriga do peixe 3 dias e 3 noites. Aqui é dito em referência a Nínive, que era uma grande cidade, possivelmente na sua tradução aí diz que ela era uma grande cidade, e de 3 dias de trajeto para que ela fosse percorrida completamente. Então, nós temos aqui um paralelo interessante, que é a experiência de Jonas na barriga do peixe com a experiência da cidade de Nínive, que era uma grande cidade. Por que esse paralelo é importante?
Ele é importante, principalmente quando a gente começa a ler a reação dos ninivitas. Então, já antecipando o que nós leremos. Acontece uma coisa extraordinária entre os ninivitas, que é o quê? Todos os ninivitas se arrependem. Eles ouvem a palavra de Jonas. E isso é muito curioso. Por quê? Agora, trazendo aquele par de palavras, a importância dele para a gente entender isso daqui. Jonas precisa de 3 dias e 3 noites dentro da barriga de um peixe grande para talvez reagir e orar a Deus numa oração que pode parecer alguma coisa não tão sincera. Enquanto que a cidade de Nínive, que era uma cidade que precisava de 3 dias para ser percorrida, com 1 dia de percurso, então, só uma pausa. Aqui eu não estou dizendo que Jonas fez o trajeto rápido, ele conseguiu fazer em 1 dia, não é isso. Ele nem chegou a percorrer a cidade inteira, então ele percorre 1/3 da cidade, e 1/3 é o suficiente para quê? Para que toda a cidade se convertesse. Então, enquanto ele precisa de 3 dias e 3 noites no grande peixe, a grande cidade de Nínive, de 3 dias de percurso, basta 1/3 dela que seja percorrido para que a mensagem do profeta seja efetiva nesse povo pagão. E aqui nós lemos exatamente o que acontece. Versículo 5 ao versículo 10, nós temos a reação do povo. E é curioso, né, como essa reação ela parte do povo, né? Muitas vezes eu já ouvi bastante isso, né? Ah, mas o rei que convocou o jejum, etc. Mas reparem, a reação diante da palavra do profeta parte do povo. Olha, veja, versículo 5. Os ninivitas creram em Deus, proclamaram um jejum e vestiram roupa feita de pano de saco, desde o maior até o menor. Quando essa notícia chegou ao rei de Nínive, ele se levantou do seu trono, tirou seus trajes reais, cobriu-se de pano de saco e sentou-se sobre cinzas. E mandou proclamar e divulgar em Nínive o seguinte: por mandado do rei e dos seus nobres, ninguém, nem mesmo os animais, bois e ovelhas, pode comer coisa alguma. Não lhes deem pasto, não deixe que bebam água. Todos devem ser cobertos de pano de saco, tanto as pessoas como os animais. Então clamarão fortemente a Deus e se converterão, cada um do seu mau caminho e da violência que há nas suas mãos. Quem sabe, talvez, Deus se volte e mude de ideia, e então se afaste do furor da sua ira, para que não pereçamos. Deus viu o que fizeram, como se converteram do seu mau caminho, e Deus mudou de ideia quanto ao mal que tinha dito que lhes faria, e não o fez. É isso que diz o texto. É muito interessante quando nós lemos aqui a reação dos ninivitas, né? Porque a gente lê, primeiro, eu já comentei, essa reação parte do povo. Depois, o rei, ao ouvir sobre esse rebuliço que está acontecendo, convoca o povo a um jejum, inclusive inclui os animais, né? Coloca junto os animais nesse jejum, e todos se vestem de pano de saco e se sentam em cinza, o que era um ritual comum de lamento, de luto, no Antigo Oriente Médio, inclusive em Israel. Só que o que é curioso aqui é que, assim, não sei você que está assistindo aí na sua casa, mas muitas vezes, ao estudar o livro de Jonas, e também ao falar sobre o livro de Jonas, então ao estudar o que envolve a minha percepção, e ao falar o que envolve o que outros entendem do livro, a gente levanta uma questão aqui que é bem curiosa por si mesma, que é o quê? Muitas vezes a gente fica pensando assim, como que os ninivitas reagem dessa maneira? E a gente tenta procurar uma explicação. A gente fica pensando, poxa, não, provavelmente Jonas já pregou antes para eles e agora eles ouviram. Não, ou talvez um outro profeta já tinha pregado para os ninivitas, porque eles reagem assim do nada. E é muito curioso, porque essa mesma postura como leitor que nós fazemos é a postura que nós fazemos em relação aos marinheiros. Como que eles do nada reagem assim à tempestade? Como eles do nada ouvem a voz de Deus? E por que isso é curioso? Porque ao tentar encontrar um motivo, no fim das contas, né, a gente quer que um dos nossos seja o motivo
para que esses pagãos tenham respondido prontamente. Então, não, eles não podem ter respondido assim deles. Deve ter acontecido alguma coisa antes. Algum dos nossos, algum profeta falou para eles. E a gente, de novo, diminui o que está acontecendo, né? Eles, os pagãos, não podem reagir prontamente. Só que o texto aponta os pagãos reagindo prontamente. Pode ser que tenham falado para eles antes da mensagem divina? Claro. Agora, é importante e curioso reparar que o texto não fala que falaram antes. O texto não menciona que alguém pregou antes para a cidade de Nínive. O texto não menciona que os marinheiros ouviram falar do Deus de Israel antes. E por que que o texto não menciona? Ou por que é curioso que o texto não menciona? É curioso por quê? Porque, no fundo, o livro está falando, não interessa se falaram ou não, se eles sabiam ou não. O que interessa é a reação deles. E a reação deles é diferente na história de quem nós, conhecidamente, lendo o livro, sabe, né, da mensagem divina, sabe do Deus de Israel. Jonas conhece tudo. Jonas sabe da realidade do Deus de Israel. Jonas conhece o Deus de Israel. Os ninivitas, os marinheiros, não temos informação. Mas esses cuja informação nós não temos, né, esses pagãos, eles respondem prontamente ao que Deus convoca a eles a fazerem, a se arrependerem e mudarem seu mau caminho. E aqui eu falei que eles reagem à convocação de Deus, mas parece meio estranha essa minha afirmação. Por quê? Qual que é a pregação de Jonas? Ainda 40 dias e Nínive será destruída. É o que diz no versículo 4, no finalzinho do versículo. E vou fazer uma tradução aqui, né? Vamos voltar ao hebraico. É muito importante a gente reparar essa afirmação, será destruída. Porque em hebraico é um verbo, o verbo rafar. E esse verbo rafar, ele tem uma tradução bem simples, que é ou virar, então alguma coisa é virada, ou subverter. Então, ainda em 40 dias, Nínive será subvertida. Beleza. Só que, quando nós olhamos para a ocorrência dessa palavra na Bíblia, surge um detalhe bem, bem interessante, que é o quê? Rafar, em, por exemplo, Gênesis 19, o episódio de Sodoma e Gomorra, ela tem o sentido de destruir. É dito lá que Deus viria e destruiria Sodoma e Gomorra. E o verbo usado é rafar. Só que, em outros textos, como, por exemplo, em Sofonias 3, 9, rafar, ele tem um outro sentido que não destruir. O outro sentido, e esse que aparece em Sofonias, é mudar, converter. Então, peraí, rafar pode ser destruir, mas rafar pode ser mudar, converter, isso mesmo. Então, peraí, a pregação de Jonas, no versículo 4, é ainda em 40 dias, Nínive será destruída, ou ainda 40 dias, Nínive será convertida, mudada? Qual que é a tradução correta? Qual é a resposta correta? Qual que é o sentido correto? Essa é uma pergunta importante. Para responder essa pergunta, a gente tem que começar a olhar, de novo, o que a gente já leu, a reação dos ninivitas. Em específico, os dois últimos versículos do capítulo 3. Por quê? E eu vou lê-los novamente, propositalmente. Nos últimos versículos, o rei fala: quem sabe, talvez Deus se volte e mude de ideia, e então se afaste do furor da sua ira, para que não pereçamos. Daí diz versículo 10 agora: Deus viu o que fizeram, como se converteram do seu mau caminho, e Deus mudou de ideia quanto ao mal que tinha dito, lhes faria, e não o fez. É muito curioso, esses dois versículos são muito curiosos, por quê? Porque eles trazem aqui a linguagem, isso não só no português, mas na língua original, no hebraico, exata de um outro episódio da Bíblia. E que episódio é esse? Volte a sua Bíblia lá para Êxodo, no capítulo 32, Êxodo 32, versículos 12 a 14. Então, Êxodo 32, 12 a 14. Olha o que é dito aqui. Moisés fala para Deus. 12.
Por que deixar que os egípcios digam: ele os tirou de lá com más intenções, para matá-los nos montes e para eliminá-los da face da terra? Ó, deixa de lado o furor da tua ira e muda de ideia quanto a este mal contra o teu povo. Lembra-te, versículo 13, de Abraão, de Isaac, de Israel, teus servos, aos quais por ti mesmo juraste, dizendo: multiplicarei a descendência de vocês como as estrelas do céu, e toda essa terra de que tenho falado, eu a darei à sua descendência, para que a possuam por herança eternamente. Então o Senhor mudou de ideia quanto ao mal que ele tinha dito que traria sobre o povo. Que episódio é esse que a gente acabou de ler em Êxodo? O episódio de Êxodo é o episódio do bezerro de ouro. Então, logo depois daquela situação de idolatria do povo de Israel em relação ao bezerro de ouro, Deus fala: eu vou destruir esse povo. E Moisés, o que ele faz? Vamos lembrar da história. Moisés intercede pelo povo, chegando a ponto de falar: Senhor, olha, não faz sentido começar um novo povo a partir de mim. Esse é o seu povo, o que os outros vão dizer e tal? E Deus ouve a Moisés e se arrepende do que faria. Esse é o episódio. Moisés intercedendo pelo povo de Israel. Então, olha só que curioso que acontece em Jonas. As palavras de Moisés, intercedendo por Israel, são ouvidas da boca de um rei pagão, intercedendo por um povo pagão. E isso é muito interessante em vários aspectos. Primeiro deles, e isso é bem curioso, é em relação ao Deus bíblico, né? Mas esse a gente vai deixar depois e vamos falar primeiro de um outro, que é o quê? Moisés, ele é o paradigma, né? Ele é um personagem paradigmático em relação à figura do profeta. Moisés ele é visto como o modelo dos profetas. Não é à toa que, inclusive, vários livros proféticos ou vários personagens, vários profetas da Bíblia vão ter traços ou vão citar ou vão aparecer em situações que lembram em muito as situações, os traços e as características de Moisés. Então, por exemplo, Elias tem vários paralelos com a figura de Moisés. Jeremias tem vários paralelos com a figura de Moisés. E assim por diante. Porque Moisés, ele é o paradigma, ele é o modelo dos profetas. É Moisés, usando a linguagem dos profetas na Bíblia, ele é enviado para uma missão específica. Ele tem o chamado, e os chamados outros na Bíblia dos profetas vão ecoar bastante o chamado de Moisés. Ele é o modelo, ele é o paradigma. E outra coisa bem curiosa é que, além de Moisés, né, Moisés é o paradigma, mas ele não é o primeiro, na verdade, a ser chamado de profeta. A palavra profeta, Navi, a mais comum na Bíblia. A primeira pessoa a ser chamada de profeta, Navi, na Bíblia, é Abraão. E olha só que curioso, na primeira situação, onde nós vemos Navi, profeta, o termo mais comum para profeta na Bíblia, ela é, como eu disse, imbuída a Abraão, e a situação é Abraão intercedendo por Sodoma e Gomorra, né? Então, se você volta lá para Gênesis 18 e 19, você vai ver que Deus vai visitar Abraão e ele avisa da a destruição dessas duas cidades. E, não sei se vocês lembram, antes do episódio de Ló, Abraão intercede por Sodoma e Gomorra, né? E só para deixar claro, né? Muitas vezes a gente acha que Abraão intercede por Ló, mas não. Abraão intercede pela cidade, porque a questão dele é assim: Senhor, se tiverem tantos justos, o Senhor vai poupar as cidades? Não é assim: se tiver tantos justos, o Senhor vai poupar os justos. É, se tiver tantos justos, o Senhor poupa a cidade? Abraão intercede por todos, por todos. E isso é interessante, porque na primeira situação onde aparece um profeta na Bíblia, o profeta aparece intercedendo. E isso é um padrão, porque em Moisés você também vê o profeta Moisés intercedendo pelo povo. Só que quando a gente chega em Jonas, quando se espera que o profeta interceda, quem está intercedendo pelo povo? O rei pagão. Por que povo? Pelo povo pagão. Só que na boca do rei pagão a gente ouve as palavras usadas por Moisés no episódio depois do bezerro de ouro. A gente ouve da boca do rei pagão.
Então o profeta não está cumprindo seu papel. É como se o rei pagão estivesse cumprindo o papel de profeta melhor do que o próprio profeta de Deus. E isso é muito interessante. Levanta várias questões. Várias. O profeta tem como função primária clamar por misericórdia. Ele intercede, ele pede a graça de Deus, ele clama por ela. Abraão, no episódio de Sodoma e Gomorra, não tinha prazer na morte do ímpio. E é interessante porque hoje, né, a religião ela é marcada pelo ódio, né? Se aquela pessoa não é da minha denominação ou da minha religião, normalmente a nossa atitude mais comum é não agir com misericórdia. É como se ela não merecesse misericórdia, né? Inclusive, assim, se Deus talvez visitasse algumas pessoas, algumas casas hoje, né, e resolvesse perguntar sobre pessoas como Ló, que vivia em Sodoma e Gomorra, muitos desses caracterizados, ou que autodenominam como povo profético, diriam assim, se Ló, se ele está naquela cidade, é porque ele não é tão fiel assim, não. Talvez ele não seja como você acha que ele é, e ele merece a destruição. Ou se ele fosse fiel, ele teria saído de lá. Essa é a realidade. Mas Abraão não questiona. Abraão intercede. Por quê? Porque ele sabe que clamar por misericórdia não é concordar com o pecado, concordar com o mal. Clamar por misericórdia é assumir, é entender que o juízo, que o julgamento não é nosso, é de Deus. O juízo é da parte de Deus, não nossa. E é interessante, por quê? Porque aquele texto, o primeiro ponto que eu tinha falado que eu falaria depois, ele também fala muito sobre Deus, né? Quando a gente vai estudar quem é Deus no texto bíblico, a gente muitas vezes vai com uma percepção totalmente errada do Deus bíblico, né? Então, eu gosto muito de falar de um fenômeno do Deus bíblico, do Deus verdadeiro, que é o fenômeno do Deus bíblico sentir. O Deus bíblico é um Deus que tem sentimento. E é curioso porque, entre os gregos, isso é uma coisa que surge principalmente lá, né, os deuses são caracterizados pela distância do ser humano. Os deuses estão distantes do mundo. Os deuses são apáticos. Patos é paixão. Só que ao mesmo tempo que patos é paixão, se você fala hoje que alguma coisa é patológica, você se refere a quê? A uma coisa relacionada à doença. Então, na visão grega, a paixão não é uma coisa boa, é uma doença. Você tem que se guiar pela razão, não pela paixão. Só que quando a gente olha para o Deus bíblico é um Deus apaixonado. E se você está pensando assim, poxa, mas falar que Deus sente ou que Deus se apaixona, isso daí é diminuir Deus. Você está humanizando Deus. Não, muito pelo contrário. Talvez a gente falar de Deus sentindo, Deus se apaixonando, seja a realidade máxima. Talvez nós só sintamos, nós só tenhamos sentimento porque Ele tem sentimento. Porque Ele sente, porque Ele ama, porque Ele se apaixona, porque Ele se entristece. Só que o nosso sentimento é um sentimento deturpado, um sentimento estragado. A nossa ira é uma ira descontrolada. Quando você fica irado, você perde o controle, você perde a razão. Talvez a ira de Deus não. Talvez não. A ira de Deus não. E quando você olha, por exemplo, para a ira de Deus, para a destruição de Deus, ela segue uma outra dinâmica. Por quê? A vinda dessa ira já é, por si só, um convite para que ela vá embora. Deus se ira para que o povo mude de atitude, mude de comportamento e a ira dele desapareça. A ira de Deus é uma resposta à ação do ser humano. E o anúncio de juízo, e aqui que vem um detalhe muito importante, não é em si juízo. Não sei se você tem filhos, né, ou se você convive com criança pequena. Eu tenho um filho bem pequeno que vai completar quase 2 anos agora em setembro. E o nome dele é João. Ele já entende bastante das coisas, né, apesar de não falar muito. E muitas vezes eu falo assim, João, não faça isso. Você sabe que o papai não gosta, a gente já conversou e ele entende. Agora, quando eu falo assim, João, não faça isso, porque senão vai acontecer isso, isso e isso. Por exemplo, né? Senão você vai ficar de castigo. É um exemplo. Se eu digo isso, eu quero colocar meu filho de castigo? Se eu digo, não. Eu digo justamente porque eu não quero colocar meu filho de castigo.
Se eu quisesse colocar mesmo, eu já chegava e colocava meu filho de castigo. Se eu quisesse bater, né, independente de polêmicas ou não, eu já batia. Mas não é essa a questão. Se eu falo, não faça isso, porque senão você vai sofrer isso, isso e isso, o anúncio não é em si o juízo. Né? E aqui vem a resposta para a pergunta que eu fiz lá no início. Rafar é destruir ou rafar é mudar, se arrepender? As duas são corretas e as duas devem existir. Por quê? O único que escolhe uma opção de tradução, vamos colocar assim, né, é Jonas. Para Jonas, rafar é destruir. Nínive vai ser destruída. Só que no pensamento ninivita, peraí, olha, em tanto tempo vai ser destruída. Peraí, o anúncio de destruição não é destruição. Então a gente tem que mudar, a gente tem que se arrepender, e talvez, se nós nos arrependermos, Deus vai mudar do mal que ele ia fazer. E é exatamente o que acontece. Então o texto está mostrando uma realidade completamente diferente. É como se os ninivitas e o rei de Nínive entendessem melhor a dinâmica de quem é o Deus de Israel do que o próprio profeta de Israel. Os ninivitas entendem que, ao falar vai ser destruído, não é necessariamente destruição. Ao falar vai ser destruído, eu vejo aqui uma oportunidade de arrependimento. Eles se arrependem, mudam, e Deus não traz o mal. Eles entendem melhor desse Deus do que o próprio profeta, que, na visão dele, só existe uma resposta, uma situação que é inevitável: destruição. Os ninivitas serão destruídos. Na visão dos ninivitas, o anúncio de destruição é em si uma oportunidade para o arrependimento. Como eu falei, o juiz não é nosso. E aqui que é o problema da percepção de Jonas. Clamar pelo juízo, ou clamar por misericórdia, não é concordar com o pecado, não é concordar com a maldade. Você quer cumprir com o seu papel profético? Você quer ser um povo profético? Parte do povo profético? Interceda. Peça por misericórdia. Não tenha a visão voltada à destruição. Essa é a visão errada. E é curioso, porque a gente chega aqui no final do capítulo 3 e a nossa oração no fim do capítulo é o seguinte: Senhor, pelo menos a minha, que eu não veja, que eu não tenha uma percepção de ti como o profeta de Israel, mas que eu tenha uma percepção de ti, que eu te veja como os ninivitas veem, como o rei de Nínive vem. E isso parece só absurdo, mas dentro da lógica do texto, faz todo sentido. Esse é o meu desejo para você nessa noite. Que você veja como os ninivitas. Que você enxergue o Deus bíblico como o rei de Nínive. Um Deus de misericórdia, que quando anuncia o juízo, quando anuncia a destruição, dá para você e dá para mim uma oportunidade de arrependimento. Esse é o Deus da graça. Esse é o Deus bíblico, um Deus apaixonado, um Deus que sente, um Deus que ama. Feche seus olhos para nós orarmos. Senhor Deus, muito obrigado por esse estudo do capítulo 3 do livro de Jonas. Senhor, nós pedimos novamente um ajuste de visão para que possamos vê-lo e entendê-lo corretamente, como o Senhor é, um Deus que sente, um Deus que ama. E esteja conosco durante essa semana, Senhor, em todas as nossas atividades. Em nome de Jesus. Amém.
ainda não vi a luz do sol. Nem estou certo se ele hoje vai aparecer. O que será que Deus me reservou para esse novo dia? O que será que planejou para ensinar uma nova lição? Será que hoje eu terei dificuldade para aprender a confiar em suas mãos? Ou tudo perderei para saber que Deus é tudo que eu preciso? Será que meu irmão vai me ferir, me dando a chance de aprender a perdoar? Terei exposta minha fraqueza para saber que toda força vem de Deus. Completar em mim, com paciência vai moldar o meu caráter, a imagem de Jesus, para que eu seja santo como ele é, tenha pureza de criança em meu viver, que meu olhar revele o seu amor e assim eu transmita a sua paz. Que os meus pés percorram o caminho, as avenidas do seu coração, pois sei que só em Deus eu posso ser pessoa melhor, uma pessoa melhor.